A empresa de venda de automóveis PSV, concessionário Fiat para Rolim de Moura e região, apresentou para a comunidade os dois novos carros da montadora. O evento aconteceu durante toda a manhã do último sábado nas dependências da empresa. Os carros lançados são de duas categorias, esportivo e compacto. Para a gente é uma grande satisfação estar trazendo esses dois novos carros, de, como já disse, de primeira mão para Rolim de Moura. E não tem quem não goste do carro, os carros são maravilhosos. Na verdade, é aquele convite para você vir aqui conhecer os carros de perto. Tecnologia pura, marca excelente, né? Faltava ser um Fiat, é um Fiat. Agora a Fiat está aí, hatch esportivo e categoria SUV também. Na categoria esportivo, a Fiat está lançando o Fremont, primeiro modelo resultante da associação da Fiat e Chrysler. O carro é fabricado no México, exportado para a Europa e Brasil e é oferecido em duas versões de equipamentos e acabamento, ambas com propulsor 2.4 a gasolina de 172 cavalos de potência e vem com câmbio automático de série. Bem, aos nossos clientes, a Fremont é um carro diferenciado de mercado, um carro de luxo da Fiat, um grande carro Fiat, está trazendo para o Brasil. Um carro com vários opcionais, com vários itens de série, tecnologia de ponta que há no mundo hoje, a tecnologia dela é uma das melhores. E é um carro de família, um carro para o nosso empresário, para o executivo da cidade, também para o nosso produtor rural. Um carro excepcional que, quando os clientes chegam, ficam impressionados, porque é um carro, além da tecnologia, um carro muito lindo. Carrega 5 pessoas, até 7 pessoas, você tem 32 regulares de banco, direção hidráulica e todo o sistema tecnológico. GPS, navegação, é um carro extremamente confortável e econômico. A outra aposta da Fiat é o 500 ou Cinquecento. O compacto retrô, lançado em 1957, foi ressuscitado e ganhou 5 novas versões. O modelo se manteve fiel ao design, mas evoluiu em tecnologia. Esse carro já vem completo de série, com ABS, com airbag, controle de estabilidade em curva, rodas de liga leve, farol de neblina, regulagem de altura de volante. É um carro compacto com todos os opcionais que normalmente se vê em carros de luxo, tá? Deixando isso bem claro. E detalhe, um carro barato. O preço desse carro é bem acessível. Durante o evento de lançamento, quem passou pela empresa gostou dos novos carros. Estou gostando muito, os carros são muito bonitos. E a Fiat está de parabéns trazendo esses lançamentos aqui para Rolim de Moura. Os modelos continuam expostos para quem quiser conhecer ou adquiri-los. O Fremont tem valor inicial de R$ 81.900. A versão mais em conta do Cinquecento é de R$ 39.990.